Esse circuito comunitário pode ajudar muito, porque vai conseguir trazer de volta esse pessoal que gostava de vir ao cinema. Eu notava esse salão aqui, com apresentação de filmes. Com certeza, aprendem sim. Aprendem porque existem comentários posteriores, e são esses comentários que ajudam a compreensão, a assimilar a o que foi apresentado ali. Então, eu acredito que esse trabalho de cinema produz um resultado muito benéfico, que é um trabalho de conscientização e é do agrado comunitário.